Desde sempre, Khabib Nurmagomedov nunca teve muita facilidade para alcançar 70,7 quilos. E olha que já tô incluindo meio quilo de tolerância para competir no peso leve. Então não era de se imaginar que ficando mais velho, precisando cravar 70,3 quilos para disputar o cinturão, a situação fosse melhorar. Vale lembrar que uma das lutas com Tony Ferguson foi cancelada exatamente porque o russo passou mal durante o processo de desidratação e precisou ser internado no hospital. O histórico do campeão é tão preocupante que Dana White decidiu pagar Michael Chandler para bater o peso e servir como reserva para a luta principal do UFC 254. E novamente rolou um problema, uma polêmica na pesagem, que poderia ter botado tudo a perder não fosse a ação rápida do rapaz que aferiu o peso. Quem chamou a atenção para a situação foi Mike Doty, um dos nutricionistas mais conhecidos do meio, que já foi inclusive eleito 4 vezes o treinador do ano. Para quem não conhece, o cara já trabalhou com várias estrelas do esporte, Ronda Rousey, BJ Penn, Chael Sonnen, Vitor Belfort, entre outros. Lançou até um livro chamado A Dieta Doty. Eu já o entrevistei várias vezes aqui mesmo, nos primórdios do canal Sexto Round. E digo pra vocês, se tem alguém com um olhar treinado pra esse tipo de coisa, esse alguém é ele. Primeiro, o que mais chamou a atenção nessa pesagem era como o Khabib estava abatido. Tanto que logo ele pediu a toalha para se pesar pelado, né? Não queria nem que a cueca pesasse. E no momento que declaram que os 70,3 quilos foram alcançados, o cara momentaneamente desmorona, emocionado, como quem tivesse sentido um grande alívio e o pior tinha passado. O detalhe é que a balança está setada para 70,3 quilos. À esquerda tem uma marquinha branca. Se o ponteiro fica acima, o atleta passou. Se não, tudo certo. Acontece que é bem normal o ponteiro passar um pouco da marca, voltar, fazer uma espécie de pêndulo até estabilizar. Então o ideal ali é esperar um pouco, até esse momento em que o ponteiro estabiliza completamente. Só que o rapaz que tá ali para a ferição exatamente no momento em que o ponteiro tá subindo e alcança a marca branca. Ou seja, a gente viu que o Khabib chegou nos 70,3 quilos, mas o cara impediu que o ponteiro seguisse e a trajetória era de alta, tava subindo. A gente vê que depois com o gate é completamente diferente. O ponteiro vai, sobe, bate, volta, para e aí declaram 70,3 quilos. Dá pra cravar então que Khabib Nurmagomedov não bateu o peso pro UFC 254? Não, porque o processo foi interrompido precocemente. Ah, Renato, mas ele foi o primeiro a se pesar. Se não tivesse batido, teria mais tempo para tentar novamente. Aí depende. De fato, ele tinha tempo, mas se o cara tava tão exaurido como aparentava estar, podia nem tentar para não comprometer a performance amanhã. Ou podia tentar de novo e não conseguir. Já vi vezes em que o corpo chega num limite e simplesmente para de suar. O ponto é que a ação do oficial ali tá errada e fazendo isso, de repente ele coloca uma suspeita onde não haveria. Porque o ponteiro podia fazer o movimento do pêndulo. Passa um pouco, bate, volta e estabiliza nos 70,3. Javier Mendes, líder da AKA, treinador principal agora do Khabib, inclusive garante que não rolou nada ali, abre aspas. Não entendo porque as pessoas estão tirando algo de nada. É estúpido. Ele não estava com dificuldades. Agora acaba sendo inevitável que o mundo inteiro junte os pontinhos e entenda o enorme incentivo por trás do Khabib bater o peso. Se ele estoura e decide não continuar tentando, não vale cinturão. 2. Se ele segue tentando e passa mal, tragédia. Porque com Gate vs Chandler, o UFC perderia uma audiência colossal. Dana White chegou a falar no maior pay-per-view da história da empresa, que não existiria mais. E os Emirados Árabes Unidos, a cidade de Abu Dhabi, que está injetando uma grana forte no UFC para manter todo o esquema da Ilha da Luta, perde o herói islâmico, né? A grande sensação do país. Não tô aqui dizendo que foi tudo armado e nem levantando teoria da conspiração, mas o oficial da balança de fato errou. Ou por ter salvo a grande estrela da noite, ou por ter posto sob suspeita o peso dessa mesma estrela. E do jeito que o público mundo afora tá ávido para ver Khabib vs Gate nesse sábado, é capaz desse cidadão aí ganhar até fã-clube. E como sempre, pessoal, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam sobre esse Balança Gate? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Ontem eu falei sobre Anderson Silva, cujo futuro pode estar longe do UFC. Será que ele pinta no Bellator, no ONE FC, ou faz aquela tão sonhada luta de boxe com Roy Jones Jr.? Porque ele só vai fazer mais uma luta no evento de Dana White e depois pode picar a mula. Para entender tudo, é só clicar no link aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.